Fica sempre bem acompanhada. Muito obrigada. Ai, que delícia, que maravilha. Que honra, uma grande honra. Muito obrigada, senhorita. Uma enorme honra. Obrigada. Assim estamos sempre bem acompanhados, não é? Sim. A senhora ministra pode estar no meio? Aí, sim. Troca para o meio, troca para o meio. Preta, Júnior e Verde. Procuramos neste momento construir o programa de cooperação entre os dois Ministérios de Portugal e de Timor para 2024 e 2028, portanto, levantamento de necessidades dos projetos, por exemplo, de luta contra a pobreza, mas também da implementação da Convenção de Segurança Social que permite que haja intercâmbio e que cidadãos timorenses que trabalham em Portugal, cidadãos portugueses que trabalham em Timor, tenham o reconhecimento das suas carreiras no âmbito da segurança social para garantir a sua proteção ao longo da vida, nomeadamente pensões. E por outro lado também, aqui procuramos identificar os grandes projetos que consideramos que são prioritários para continuarmos esta grande cooperação, nesta que eu acho que é uma parceria virtuosa de dois países que reconhecem no outro o país irmão, que está sempre ao lado um do outro para construir um futuro em conjunto. Acho que é isso, olhar para o passado, aprender com o passado e construir um futuro em conjunto. Mas esqueci-me de dizer uma coisa, posso só dizer mais uma coisa só para vos dizer. Entretanto, também apresentámos à senhora ministra e à senhora vice-ministra a nova adida de trabalho e de emprego que decidimos colocar a partir de agora aqui na Embaixada pela primeira vez, que estará ao serviço naturalmente aqui dos cidadãos de Timor para garantir que têm capacidade de informação suficiente sobre condições de trabalho em Portugal, sobre ofertas de emprego em Portugal, para que quando vão a Portugal vão de uma forma segura e com toda a informação para serem bem integrados, porque Portugal acolhe naturalmente, mas é cada vez mais importante haver estes pontos de ligação, estes elos de ligação, aqui na Embaixada de Portugal em Timor, com esta nova adida que a partir de ontem passou a estar aqui ao serviço colocada para ajudar nestes processos. Obrigada a todos. Acolher fora agora é bem na raia dessa.